Ah, pessoal, só um aviso. E o like? Nada ainda. Já deu like? Então, pessoal, para liberar esse busão, a meta é 30 likes. Então, me ajude a bater essa meta e vocês terão esse busão excepcional. Eu editei o som dele. Ele tá um som de motor mais surrado, mais antigo. Eu editei o câmbio também para dar essa impressão. E o som. O som dele tá com um som diferenciado. Eu mexi no diferencial dele, né? Vocês podem ouvir aí. Na primeira e na segunda ele vai dar esse som de diferencial roncando.